Por favor, eu não posso segurar por muito tempo. Vou ser rápida, juro. Como você pôde fazer isso comigo, Betty? Ainda bem que conseguimos. Mas há mais um obstáculo no caminho. Betty, apresse-se aí dentro. Juro que vou te dar um zero por isso. Apenas um minuto, senhor Adam. Vamos lá. Esse é seu último aviso. Estou quase terminando. Ah, é isso. Temos que ligar a descarga turbo. Graças a Deus funcionou. Chega, mocinha. Estou entrando. Ufa, finalmente. Ah, quem está aí? Me ajude, senhor Adam. Eu fiquei presa. Agarra minha mão, Betty. Ah, não. Pra onde você foi, Betty? Volte. Bem, esse banheiro está fora de serviço, com certeza. Hora de fechá-lo para reparos. Enquanto isso, Betty tem uma longa jornada pela frente. Mas essa sala secreta está cheia de bactérias. Devemos manter distância. Ei, quem tá aí? Eu não tô aceitando visitantes hoje. Ei, você tá viva? Acorda! Ah, oi! Eu sou a Betty. Eu sou a Sophie. Prazer em conhecê-la. Eca! Isso não é muito agradável. Você já lavou as mãos? Temos que ensinar a Sophie sobre higiene. Tudo que precisamos para isso é de algum desinfetante. Você não se atreva. Ah, não se assuste. Apenas deixa eu limpar por aqui. Esse lugar está imundo. Olha, pelo menos me deixe manter o lodo. Levei anos para colecionar. De jeito nenhum, querida. Essa limpeza tem que ser completa. Eca! Mantenha isso longe de mim. Cheira mal. Come aqui, Sophie. Confie em mim sobre isso. Viu? Não é bonito. Uau! É mesmo? Por que não penduramos isso na parede? Nós conseguimos. Bate aqui. Ah, não posso. Enquanto isso, há um novo rosto no banheiro da escola. E ele está lá em uma missão. Tudo bem. Vamos ao trabalho. Não há bactérias que eu não possa lidar. Vamos ver o que você acha disso. Não mova um músculo. Estou prestes a limpar esse lugar. Tá falando sério? Você não tá assustando ninguém. Não tenha tanta certeza sobre isso. Ah, é, amigo? Vamos ver sobre isso. Nem pense nisso. Vamos ver como você lida com isso. Você não sabe com quem está mexendo. É melhor você correr enquanto pode. Ei, cuidado! Você não vai se afastar de mim. Olá, amigo. Procurando por mim? Essa é minha casa. Entendeu? Não por muito tempo. Vamos limpá-la em breve. Deixa minha amiga aí. Tanto pelos seus superpoderes. Não mexa conosco novamente, aberração da limpeza. Isso foi um KO total. O agente da limpeza foi derrotado. Você acabou com ele, Betty. Ótimo trabalho. Lavar as mãos pode ser muito complicado às vezes. Apenas um movimento errado e está tudo acabado. Opa! Esse sabão se foi agora. Sua perda é o nosso ganho, no entanto. Você viu isso, Sophie? As pessoas jogam fora todo tipo de coisa. Isso é sabão. Nós realmente poderíamos usar. Nunca manusei as coisas com as mãos ensaboadas. O que é isso, Betty? Você vai ver, Sophie. Primeiro, vamos juntar nossas novas descobertas. Como você fez isso? Agora temos uma nova peça de mobiliário. Ótimo! Se o sabonete normal não funcionar, podemos usar um líquido. Isso é muito mais fácil de manusear. Que cheiro bom! Gostaria de saber qual é a marca. Ah, não! Hoje não é o dia dela. Você tá ouvindo isso? Parece que estamos recebendo outro presente. Uau! Olha só pra isso! Vamos lá, tire isso! Que achado, Sophie! Vamos colocá-lo ao lado do nosso sofá de saboneteria. Mas ainda falta alguma coisa. O papel higiênico faz uma ótima decoração. Isso vai funcionar perfeitamente. Você é um gênio, Sophie. Ficou incrível. Ah, tanto faz. Chega de sabão pra mim. Ah, um cobertor. Obrigada por isso. Mas dormir sem travesseiros é realmente desconfortável. Ainda bem que as bactérias não precisam dormir.
Sophie, você me assustou. Eu sei como ajudá-la. Apenas espere. Sophie está à espreita. Há sempre algo útil a ser encontrado no banheiro. Aham! Esse é um ótimo achado. Vamos apenas desmontar esse esfregão e... tudo pronto. Hora de voltar pra cama. Estou de volta, Best. Aqui, você gosta? Claro que sim, Sophie. É tão macio. Eu vou dormir tão bem agora. Alguém na escola realmente precisa usar o banheiro. Vamos lá. Eu quero um travesseiro também, Betty. Oh-oh! Isso é um terremoto? Ah, não se preocupe. É só a Molly. Ah, é tudo tão estranho. E ela finalmente conseguiu. Ufa! O que está acontecendo, Sophie? Você não precisa ver isso, Betty. Bem, uma ida ao banheiro só terminaria de uma maneira. Isso fede! Pelo menos Sophie tem seu próprio travesseiro agora. Você tem certeza disso? Parece esquisito. Doces sonhos, Betty. Não podemos deixar de lado os nossos estudos nem mesmo aqui. Mas com certeza é difícil fazer qualquer trabalho. Pare de me incomodar, Sophie. Estou ocupada. Eu simplesmente não posso. Não há qualquer mesa aqui. Eu vou cuidar disso, Betty. Você vai ter a melhor mesa de todos os tempos. Eu só vou precisar disso e disso também. Sua mesa está pronta. Uau! Eu adorei. Tão elegante. Hora de trabalhar na minha educação. Mas esse lugar é um pouco pequeno, Sophie. Onde coloco todos os meus materiais? Para isso, usaremos esses tubos de papel higiênico. O que você acha disso? Você é incrível, Sophie. Muito obrigada. Ah, não se preocupe. É hora de limpar esse lugar outra vez. Com certeza está imundo. Hora de dar uma batalha de banheiro. Veja a sujeira voar. Bem, hora de pegar nossa escova. Ei, olha! Ei, cuidado! Saia daqui! Cuidado, Sophie! Está se aproximando! Vão nos salvar, Betty! Parece que terminamos a limpeza por enquanto. As bactérias roubaram a nossa escova. Ei, devolva! E não tente isso de novo, entendeu? Sabe, Sophie, eu tenho uma ideia. Vamos iluminar esse lugar. Cadê aquela escova de vaso sanitário? E aqui estão nossas guirlandas também. Vamos decorar com bastante luz e... perfeito! Tudo pronto. Vamos colocar no canto, Sophie. Nada mal. Eu amei isso, Betty. Finalmente terminamos nossa lição de casa. Mas onde vamos guardar os manuais escolares agora? Acho que teremos que colocá-lo debaixo do travesseiro. É um lugar tão bom quanto qualquer outro. Essas bordas são muito duras. Isso não vai adiantar nada. Talvez possamos usá-los como acolchoamento? Os livros são duros demais. O que vamos fazer? Ei, Betty! Olhe para todo o tesouro que eu encontrei. Agora não, Sophie. Eu não tenho onde colocar meus livros didáticos. Eu entendo. Não se preocupe, eu tenho uma ideia. Primeiro, vamos precisar de um pouco do meu slime. Vamos colá-lo na parede e... e agora a parte emocionante. Vamos lá, experimente. Isso é tão legal. Conseguimos. Olá, nossos livros estão finalmente resolvidos. Ei, eu tenho alguns livros legais aqui também. Você já leu algo assim? Isso é... Romeu e Julieta? É a melhor história do mundo! É tão emocionante! Vamos colocar esse clássico no lugar mais visível! Ficar nessa sala secreta é tão chato às vezes! Mas Sophie sempre encontrará uma maneira de se divertir! Eca, Sophie! Isso é nojento! Você é uma estraga-prazeres! Lembre-se! Você pediu! Defenda-se! Ah, sim! Começou, Sophie! Vamos ver quem vence quem! Você não vai sair tão fácil! Ei, Sophie! Por aqui! Tome isso! Você não teve chance! Eu sou uma campeã! Tivemos muitas reclamações sobre esse banheiro hoje! É mais do que hora de cuidarmos disso! Estamos chamando um verdadeiro profissional! Enquanto isso, as meninas na sala secreta estão dirigindo uma aula de alfabetização! Até as bactérias podem aprender a ler. Esse banheiro poderia usar de um bom mergulho. A sala secreta vai sentir isso. Ei, o que é esse tremor?
Segure firme! Parece que conseguiu! Agora é hora de Beth voltar às suas aulas! Venha me visitar um dia, Best! Oi! Obrigada por me salvar! Estou atrasada para minha aula de matemática! O banheiro da escola está repleto de segredos! Nunca um dia monótono para as bactérias locais, com certeza! Onde está a inspiração quando você precisa? Ah, está tudo errado! Eu não consigo pensar em nada! Oi, Best! Estava procurando por você! Acabei de ouvir a notícia! Ah! Lily, você tá bem? Eu acho que sim! Por que há tantas tábuas aqui? Deixa eu te ajudar! Tem certeza de que está bem? Sim! Só um minuto! E se... vou construir uma casa triangular minúscula! Sim! A inspiração surgiu do nada! Tudo bem! Vamos começar a construí-la agora! Há muito trabalho a ser feito! Mas as meninas estão animadas! Ufa! Uma peça está pronta! A segunda também! Agora vamos montar o quebra-cabeça de madeira! Assim! Vamos consertar a construção com ripas de madeira! Um, dois e levante! É um ótimo começo! O que vem depois? Precisamos fazer outra parede! Isso mesmo! Nós serramos isso aqui, aparafusamos aqui e está feito! É mais divertido fazer as coisas juntas! Não sei como fixar essa tábua! Deixe isso para os profissionais! Uau! A casinha está crescendo diante de nossos olhos! Acho que vou fazer a janela! E eu vou fazer a porta! Uma folha de policarbonato na moldura de madeira! E a parafusas dobradiças! Fácil! Ei, Beth! O que você acha? Ótimo! Mas a janela claramente não é grande o suficiente! Janelas panorâmicas! É disso que precisamos! Uau! Isso parece melhor do que eu pensava! Incrível! Está quase pronto! Um, dois, perfeito! Haverá tanta luz na cabana agora! É hora de cobrir as paredes! Um telhado de grama? Por que não? E eu vou fazer as telhas! Corte pedras de diferentes formas do isolamento! Parece uma nuvem! Bum! Quanto mais peças, melhor! Bem, Lily, me deseje sorte! Boa sorte! Forre o telhado com grama artificial! Fixe com um grampeador de móveis! E a arma principal da Lily é uma pistola de cola quente! Vamos decorar a cabana assim! É moleza! Quero que seja colorido! Vamos pintar tudo aqui de verde! Uau! Essa é minha cor favorita! A casa está se transformando em uma cabana ecológica florescendo! O importante é não esquecer de nada! Pronto! Bate aqui, Best! Esse é o tipo de casa que todos os amantes da natureza vão amar! E o que é uma casinha sem uma varanda aconchegante? Barras de madeira funcionarão! Mas você nunca tem plantas demais! Decore as barras com guirlandas verdes! Ah! Adorável! E Beth cuidará das paredes! Você vai precisar de algumas folhas de espuma e um pouco de imaginação! Corte ladrilhos na forma de gatinhos! Adicione orelhas e um rosto engraçado! Faça as patas! Ah! Olhe pra isso! Eles são tão fofos! Não espie! Vai ser uma surpresa! Coloque as peças na parede! Colcha de retalhos de gato de verdade! Incrível! Essa parede de gatos é incrível! Uau! É tão linda! A propósito, temos mais paredes para decorar! Claro, Best! Estou a seu serviço! As paredes abertas podem ser decoradas com tecido! Eu gosto dessa ideia! Coloque o tecido desse jeito! E fixe com grampos! Rápido e fácil! Pronto! E agora o outro lado! O efeito tecido amassado dá um charme especial! Incrível! Quase esqueci a coisa mais importante! Puffs macios tornam o quarto mais aconchegante! A casinha claramente não tem uma mesa! O velho pneu terá uma nova vida em pouco tempo! E usaremos um pedaço de vidro redondo como mesa!
vamos pintar o pneu de amarelo. Muito elegante! Vamos adicionar uma mesa. Perfeito! Mas isso não é tudo. Vamos decorar o vidro com escombros. Uau! É uma ótima ideia! Enche o espaço com pedras. E pinte! Fantástico! E as luzes? LED seria perfeito! O toque final é um pedaço maior de vidro. E como podemos ficar sem nossas coisinhas favoritas? As jovens designers estão felizes com seu trabalho. Ah, esses fios! Estão sempre enrolando! Não é hora para suas brincadeiras! Au! Ei, o que você está fazendo? Você é má? Eu não sou má! Ah, tive uma ideia! Corte a parte de cima de um chapéu de festa! Coloque a lâmpada dentro! Ótimo! A guirlanda engraçada está pronta! Como está? Você gosta? Ficou muito original! Tudo que resta é pendurá-la! Podemos usar os clipes de papel como suportes! Bem, eu acho que é ótimo! Eu concordo totalmente! Exceto que falta algo! Claro! Esquecemos das cortinas! Uma decoração de cor celestial é exatamente o que precisamos! Ela realmente se encaixa na vibe! Bravo, Best! Você é um gênio! É hora de fazer uma pausa e fazer um lanche! Mas as ideias criativas continuam chegando! Esse vaso de flores parece meio chato! Talvez... alguma ideia? Ah, sim! Eu tenho algumas! Vou fazer porta-doces! É uma ótima ideia! Incrível! Não posso esperar para começar! Vamos começar repintando os vasos! Acho que o azul claro vai te servir melhor! Uau! É tão bonito! Despeje as guloseimas no vaso de vidro! Adesivos brilhantes estão sempre no ponto! Eles vão fazer uma ótima decoração para um estande caseiro! E se você tem um monte de doces, você pode fazer mais! Adoro marshmallows! Unidunite! Cupcakes! Quer saber, Betty? Eu amo tanto doces! Bem-vindas ao mundo dos doces! Sorria, Lily! Você está ao vivo! Depois de um dia tão movimentado, é hora de relaxar! Exceto que Betty não consegue dormir! Ela está aprimorando suas habilidades de malabarismo! Foi um acidente! Ah! Por que não pensei nisso antes? Espero que não se importe! Vamos fazer uma impressão muito frutada! Vamos precisar de um pedaço de maçã e tinta! Vamos pintar a fatia de vermelho! E agora chegou a hora! Pressione a maçã contra o travesseiro! Uau! É uma melancia! A estampa suculenta parece muito criativa! Mas isso não é tudo! Betty tem tantas ideias! Vamos pintar a metade da maçã com tinta brilhante! E imprima o padrão no novo travesseiro! Quem disse que ser artista é difícil? É uma obra-prima! Durma, Betty! Descansa um pouco! Uau! Isso é tão fofo! Com travesseiros como esses, Lily terá apenas os sonhos mais frutíferos! Oi, Jules! Olhe pra casa que fizemos! Incrível! Quero vê-la com meus próprios olhos! Estamos ansiosas pela sua visita! A festa! É incrível! As garotas estão chegando muito em breve! O que significa que temos que nos preparar! Betty cuidará do jogo e Lily cuidará das guloseimas! Vamos precisar de limão para uma sobremesa chique! Corte ao meio e remova a polpa! Enquanto isso, Betty vai cortar círculos de tecido! As primeiras peças de trabalho estão prontas! Betty vai costurar as rosquinhas de tecido e Lily fará gelatina de cereja! O trabalho está a todo vapor! Um ponto, dois pontos... Cheira delicioso! Vamos colocar gelatina nas metades do limão. Desse jeito. Enquanto a gelatina está endurecendo, você pode relaxar um pouco. Ah, pronto! Parece muito incomum e saboroso. Enquanto Betty recheia as rosquinhas, Lily decora as fatias de limão com sementes de gergelim pretas.
fatias de melancia pequenas. É hora de polvilhar a massa de Betty também. Vamos colar detalhes brilhantes nas rosquinhas. Voilá! É hora de experimentar o jogo. Quem vai acertar o ovo com uma rosquinha? Yay! Vitória! Oh, que azar! Aí vem as convidadas tão esperadas. Olá! Posso entrar? Claro! Vamos lá! As amigas estão entusiasmadas. Olha só pra aquela guirlanda. Isso vai ser tão divertido. Sirvam-se! Fiquem à vontade. E eu mesma fiz essa sobremesa. Uau! Isso é tão bom! Obrigada, Lily. Eu nunca provei nada assim. E o que é uma festa sem fotos divertidas? Diga um X! Quer jogar? Uau! Isso é tão fofo! Sim! Quem está comigo? Parece que as meninas decidiram fazer um concurso. Vamos ver quem é a melhor. Piadas, comida e um espaço bonito. É tudo o que precisamos para sermos felizes.